Atenção, microempreendedor individual que possui boleto em aberto até maio deste ano. A partir deste mês de julho, você poderá parcelar os débitos em até 120 meses. Olha que boa notícia! Essa é a primeira vez que esse segmento empresarial poderá pagar os impostos devidos em parcelas. Mas cada prestação deve ter valor mínimo de R$ 50. O prazo para aderir ao programa de renegociação das dívidas é de 90 dias. Outras informações você consegue no Sebrae. O mercado de trabalho segue na internet. Confira tudo na nossa página no Facebook.